Quem você acha que gosta de quem? Quem não gosta de ninguém? Primeiramente, que eu acho que ninguém gosta de mim. Primeiramente, assim, na minha visão, eu acho que você pode ter um respeito, eu não sei, que você nunca verbalizou pra mim. Sim. Mas quando eu entrei naquela sala e vi que ninguém comemorou a minha volta, depois eu fiz uma reflexão, eu falei, cara, velho, porra, velho. E aí, tu sabe quem vê isso, né? O Brasil. A Adri fica esperando. Vamos ver a reação do público lá com a volta da Tamires. Ver se com as pessoas da casa, o que acharam lá na sede, como que vão receber ela.